equipe sub-20 do Botafogo conseguiu a sua segunda vitória no Campeonato Paulista na tarde desta sexta-feira. Jogando aqui no estádio Santa Cruz, os meninos do Tricolor venceu a Ferroviária por 1-0 pela segunda rodada da competição. Assim, o Pantera chega aos 6 pontos. O único gol saiu aos 27 minutos com o Kaique. Boa jogada do lateral esquerdo Henrique, bola enfiada e Kaique de pé esquerda cara a cara com o goleiro da Ferrinha. Não perdoou, 1-0 para o Botafogo no primeiro tempo aos 27 minutos. No segundo tempo, o Botafogo quase fez o segundo numa bela jogada de Lucas Tocantins. De pé direito, a bola bateu na trave. Ferroviária assustou com o camisa 8 em belo chute de pé direito. Boa defesa do goleiro Amaral e segurou o resultado, vitória parcial do Botafogo. O Botafogo teve uma última chance no final da partida com o camisa 11 William no bate-rebate. A bola sobrou para ele no pé direito, ele que é canhoto. Bola por cima, quem comentou a vitória foi o zagueiro Matheus Mancini e o técnico Alexandre Ferreira. Foi um jogo complicado, em que o time da Ferroviária é um bom time, conseguiu botar a bola no chão, trabalhar a bola. E nosso time marcou, se doou desde o começo e a gente conseguiu sair com uma grande vitória aqui hoje. Mesmo não tendo jogado tão bem assim, o que vale são os 3 pontos. O Botafogo já vai para a segunda rodada, 100% de aproveitamento, 6 pontos, né, Matheus? Claro, o dia que o time não está jogando bem tecnicamente, tem que taticamente estar perfeito. E foi isso que aconteceu hoje, todo mundo se doou e conseguimos a vitória, que é o mais importante. E agora já é focar no terceiro jogo contra a Francana fora de casa, que também não deve ser um jogo fácil. Sim, o Sub-20, o Paulista Sub-20 só tem... Daqui para frente são só jogos difíceis e eu acho que nós não podemos pensar lá na frente sem pensar cada jogo com exclusividade. Eu costumo frisar sempre que o atleta ele tem que gostar da vitória, ele tem que estar sempre em busca da vitória e mais do que nunca é importantíssimo os 3 pontos, como a gente conseguiu. A gente tinha ideia da dificuldade, Ferroviária é um clássico, é uma equipe que sempre deu trabalho, a gente já tinha acompanhado, já tinha feito... Tinha tido a oportunidade de fazer trabalhos no período da Copa São Paulo com eles. A gente sabia da capacidade deles. Perderam o primeiro jogo, perderam a estreia. Então a gente sabia que seria um time que viria para jogar, seria um jogo aberto. Penso que fizemos 2 etapas diferentes, apesar de ter saído o gol no primeiro tempo. Nossa equipe não teve uma boa participação. No segundo tempo voltou um pouco melhor, equilibrou o jogo, perdemos algumas oportunidades. Mas valeu pelo resultado. Ferreira, 2 jogos, 2 vitórias, esse time vem mostrando realmente que tem uma boa consistência, né? Bons resultados, tanto na fase de preparação. Tá certo que está no início da competição aí, mas você acredita numa classificação até tranquila do Botafogo nessa primeira fase? Eu acredito sim numa classificação, porém uma classificação com jogos assim, jogos disputados. A gente sabe que o nosso grupo tem equipes de tradição. Sábado agora que vem a gente tem um jogo contra a Franca, que é contra a Francana aqui. Sempre são partidas duras, partidas disputadas. Então essa é a ideia, fazer com que a equipe possa encorpar. Eu acho que é importante a gente colocar aqui, diante de uma competição que, na qual a gente sabe que o nível é elevado e a gente está utilizando até garotos que é primeiro ano, recém-saídos até do juvenil, né? Mas porém é o projeto, são meninos que a gente confia, meninos de total capacidade, é muito importante. E como você mesmo colocou, mesmo em alguns momentos de dificuldade dentro da partida, a gente vê que os meninos conseguem ter um espírito de luta, conseguem ter um bom desenvolvimento e conseguindo um resultado positivo. Agora é folgar nesse final de semana, a equipe volta a trabalhar na próxima segunda-feira, já com foco, como você diz, na partida contra a Francana, fora de casa, né? Justamente, a gente dá a folga para eles no final de semana, pelo jogo da sexta-feira, volta na segunda-feira de manhã, com a cabeça totalmente voltada à equipe da Francana. Obrigado então ao técnico Alexandre Ferreira, eu só relembro aqui, Botafogo volta então a jogar no próximo sábado, já pela terceira rodada do Campeonato Paulista Sub-20, diante da Francana, lá no estádio Lancha Filho, às 3 horas da tarde. Rogério Morotti para a TV Botafogo.